Caros extensionistas, sejam bem-vindos ao projeto do curso de extensão Turismo e Empreendedorismo em Terras Indígenas. Fazem parte desta equipe os seguintes coordenadores: professor doutor Isaac Bonfim e a professora doutora Sandra Corbari, como acadêmica extensionista, Diandra Souza Ferreira, eu mesma. Aproveito a oportunidade para falar um pouco sobre a minha trajetória. Sou acadêmica de turismo pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, campus Cidade Universitária, e também técnica em hospedagem pela Secretaria de Estado de Educação, Mato Grosso do Sul, sede MS. Atualmente estou cursando o quarto período de graduação, onde já atuei como membro do Centro Acadêmico CATUR e fiz parte do projeto de ensino E Por Falar em Turismo, que foi um sucesso mesmo com o período pandêmico e possibilitou a troca de experiência entre os alunos e os profissionais desse ramo. No momento, sou estagiária da Fundação de Turismo de Mato Grosso do Sul, Fundetur, e acadêmica extensionista do projeto Turismo e Empreendedorismo em Terras Indígenas, no qual tenho muito orgulho em fazer parte. Passo a palavra agora para o professor Dr. Isaac. Caros extensionistas, sou professor Isaac Bonfim. Sou doutor em Geografia pela Universidade Federal do Paraná, mestre em Geografia pela Universidade Federal do Paraná, especialista em Magistério Superior pela Faculdade Internacional de Curitiba, bacharel em Turismo pelas Faculdades Integradas Curitiba. Atualmente sou professor do curso Turismo da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul e editor-chefe da revista científica Ateliê do Turismo. Trabalho e realizo pesquisas com os seguintes temas: turismo e representações sociais, turismo esportivo, turismo e educação, turismo e desenvolvimento territorial, turismo e transformação do espaço urbano, turismo em terras indígenas e turismo e cultura. Nossa outra colega coordenadora desse projeto é a professora Sandra Dalila Corbari, bacharela em turismo e mestre em turismo pela Universidade Federal do Paraná, doutora em Meio Ambiente e Desenvolvimento, MAD, pela Universidade Federal do Paraná, pós-doutora pelo programa USP Cidades Globais do Instituto de Estudos Avançados, IEA-USP. É professora colaboradora do curso de turismo da Universidade Estadual de Ponta Grossa. Esse projeto tem seu mérito à professora Sandra Corbari, que desde a sua época de graduação e no mestrado tem trabalhado com a temática de turismo em terras indígenas. Neste projeto farão parte vários professores que atuam diretamente ou indiretamente com a temática. O objetivo geral deste curso e projeto de extensão é promover o empreendedorismo e o conhecimento a respeito do turismo em terras indígenas, suas especificidades, desafios e oportunidades enquanto meio de autonomia dos povos, a fim de instruir as comunidades indígenas e outros interessados em trabalhar futuramente com essa atividade. Passo a palavra agora à nossa acadêmica extensionista, Geandra. Obrigada. Aqui nós temos o nosso sumário. Nosso projeto foi dividido em alguns tópicos e que no final eles vão se complementar. Tópico 1 são conceitos e definições do turismo. O 2, sensibilização para o turismo. O 3, o turismo como oportunidade. 4, cultura indígena e o turismo. 5, o produto turístico. 6, turismo indígena. 7, legislação. Oitavo, turismo de base comunitária. Nono, oportunidades para o desenvolvimento. 10, como montar uma associação de moradores. 11, elaborando o plano de visitação da aldeia. 12, como abrir uma agência de viagem receptivo na sua aldeia. O 13, como divulgar o turismo por meio de vídeos nas redes sociais. No descritivo desse curso, nós temos aí a participação de professores de distintas universidades do Brasil, a participação de profissionais do turismo e outras áreas. O curso conta com videoaulas, material em PDF e atividades. Após a finalização de todas as atividades, será gerado um certificado de conclusão de curso. Sejam bem-vindos a esse projeto e esse curso de extensão, Turismo e Empreendedorismo em Terras Indígenas. Muito obrigado. Muito obrigada.